Vai tudo aí, mano. Oi, não vierde. Ei, daqui a mais foi que põe, né? Já nem se numa, se numa aí. Não, não dá garrafa cheia. Olha aí, eu tô com o carro. Sou do carro. Eu coloco os bases em garrafa. Vem. Mestre, né? Eu era tu, viu? Pois, quanto tempo, palme? Uma de quê? Uma de quê? Olha lá, aí tem um lobo. Deixa eu parar com Catalina,